E aí, pessoal, só no Gameplay na área, Alex aqui mais uma vez com vocês para o que será provavelmente o último vídeo da nossa saga Day of the Tentacle. Quem viu o vídeo anterior já obviamente viu, né, que eu terminei a história, finalizei, faltam dois troféus apenas que eu vou mostrar nesse vídeo. Um deles é muito fácil, rapidinho, o outro já é um pouquinho mais complicado e eu vou começar justamente pelo complicado agora, ok? Então vamos lá. Eu espero realmente que esse seja o último vídeo para a gente poder começar uma nova saga que vocês vão saber em breve, ok? Bom, então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que subir. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. O que eu vou fazer agora? Eu vou entrar aqui. Vou mexer no computador. E vou jogar o joguinho do Manic Mansion. You will lose any unsaved progress and all saved data will overwrite. Are you sure? Yeah. Jeepers. Oh yeah, baby. Oh yeah. Muito bem, calma. Eu tenho. Calma, cadê? Eu tenho que pegar aqui. Eu tenho que pegar esse cara. Ué? Cacete. Eu tenho que pegar. Esse loirinho e a mina. Não é? Não, não é você. É você, desculpa. Isso, é isso mesmo. Né? É isso? É o Razor, o Jeff. Ah, Razor, o Jeff e o Dave, que eu não posso marcar. É isso mesmo. Isso mesmo. Então, olha lá. Eu escolho o Dave, eu escolho a Razor e escolho o Jeff. E vamos começar a brincadeira, moleque. Mid nervosão rolando solto. Ok, vamos resgatar a Sandy. Oh yeah, isso aí. Eu tô com quem? Eu tô com esse, exatamente. Então, olha lá, vamos. Temos que vir aqui. Bom, como é que funciona o esquema? Tudo tem que ser feito, você tem que mandar o boneco fazer, ó. Tem coisa pra caralho. Onde você vai, infeliz? Não? Volta. Fica aqui. Isso. Então tá tudo, todos os comandos aqui embaixo, ó. O padrão é walk, né? Onde eu clicar aqui, ó, ele vai andar. Ok? Muito bem. Primeira coisa que nós devemos fazer é. Não lembro se é pull, puxa aqui no tapete. Isso. Isso, moleque. Aqui, ó. Pega a chave. Aí eu vou. Eu tenho que pegar a chave. Então é. Cadê o pickup? Aqui, ó. Pickup. Aqui. Tudo bem, peguei. Agora eu vou usar essa mesma chave para abrir a porta. Use. E onde? Na porta. Isso. Muito bem. Vamos entrar. Oh yeah. Very good. Muito bem. Agora o que que eu faço? Eu saio e eu troco New Kid. Eu vou para o Razor, que é o loirinho, é isso? Não. Não. É o Jeff. Isso, Jeff, vem cá.
Bom, eu não falei, né? Mas o objetivo é cozinhar o hamster no micro-ondas. É isso que tem que fazer nesse joguinho aqui. Muito bem. O que eu vou fazer? Eu vou abrir aqui. É open door. Entra. Ah, e aqui tem... É, eu tenho que cozinhar o hamster aqui, ó. Neste micro-ondas. Muito bem. Só que, obviamente, para isso eu preciso primeiro pegá-lo. E aqui tem um detalhezinho, ó. Você vem pra cá, já deixa o cursor aqui, porque pode ser que tenha um filho da puta aqui, ó. Foge, foge. Ah, ele não veio ainda, é. Tem um monstro aqui que quer te pegar, moleque. Quer ver, ó? Calma. Vem pra cá. Volta. Isso, fugiu. Fugiu. Filha da puta queria me pegar, rapaz. Vai tomar no seu cu. Arrombado. Bem, eu acho que agora ele não está mais aqui. Isso, muito bem. Aí eu abro aqui a portinha. Open door. E entro. Aí ele entrou e eu continuo andando aqui, normalmente. Continuo andando. Vamos lá. Isso aí, isso aí, isso aí. E eu tô na porta. E eu vou abrir a porra da porta. Então, open door. Entrou. Muito bem. Agora ele vai pegar os bagulho aqui, ó. Pegou. Aí ele vai sair. E fazer o caminho de volta. Vamos fazer o caminho de volta. Entra na porta. Muito bem, continua, continua sem parar, sem parar. Vamos lá, vamos lá. Entra na porta. E agora você vai subir a escada. Sobe. Subiu a escada, vamos para o lado esquerdo. Abrir a porta. E entrar. Aí você vai pegar, pick up, a cesta de frutas. E vamos sair. Saímos, vamos entrar nesta porta azul. Muito bem, seguir para a direita. Subir a escada. Ir para a esquerda. Você não pode passar até você me alimentar. Muito bem, aqui tem um detalhe. Você tem que dar primeiro, give, a bagulho de frutas. Isso, meu favorito. Era isso que eu queria. E depois você tem que dar o... Olha lá, agora estou com sede. O Fruit Drinks para o Tentáculo Verde. Oh yeah, baby! Muito bem, agora eu continuo andando aqui. Subo esta outra escada. Já que nós estamos numa mansão, né? Tem escada pra caralho. Eu abro esta porta. E entro. E fico aqui. Agora eu troco para o Dave. O que que o Dave vai fazer? O Dave vai... Ele vai... O que que é mesmo? Acho que é puxar o bagulho aqui, ó. Doorbell, isso. Que é a campainha. Isso, exatamente. Isso, enquanto ele desce, olha lá, New Kid. Não, New Kid, eu vou pro Jeff. Eu dou um tempo até o velho descer. Posso sair. Ando.
Open, tem que ser tudo rápido. Open, porta, entra, pickup, hamster. Não, pickup, hamster. Meu Deus, eu peguei o hamster, vai, sai. Entra. Muito bem, agora já deu tempo do velho subir. Eu vou sair. Eu estou com o hamster, né? Isso, agora eu desço e faço todo o caminho de volta. Desço, desço. Bora. Faço todo o caminho de volta. Entro aqui na porta, desço aqui também. Desço. Entro na cozinha. Pego o hamster e coloco no micro-ondas. Eu pego o hamster e coloco no micro-ondas. Ah, é, né? Primeiro, open microwave. Isso. Pickup hamster. Pickup hamster. Cacete. Pickup hamster. Ué? Não entendi. Ah, ele vai me pegar, mano. Não acredito, cara. Puta que merda. Cacete, viu? Caralho, o que que eu tô fazendo de errado nessa porra? Não, New Kid Jeff. Mano, pickup hamster. Cara, ele não pega, moleque. O que que eu fiz de errado? Pera aí, eu vou give, já sei, give hamster to razor, isso. Isso, agora new kid razor, isso, entra, entra, entra. Vem cá. Você vai pegar a porra do hamster. Mano, não é possível, cara. Ah, será que é use? Use hamster in microwave. Puta, como eu sou burro, mano. Caralho. Close. Não, meu Deus, close. Use microwave. Não. É turn on, né? Turn on microwave. Oh yeah! Tá aí, maluco. Tá aí.
Puta que pariu, que da hora, mano. Agora tem que lembrar como é que faz pra sair daqui. Ah, rapaz, que beleza, sai. Yes. Muito bom, muito bom. Puta, que da hora, mano, que da hora. Muito bem. E para finalizar, eu tenho que mudar para ela. Deixa eu só lembrar se ela já tem aqui, mano. Tá no inventário dela? Tá. Puta que pariu, peraí. Eu acho que vou ter que fazer uma coisa antes, hein? Acho que eu voltei muito, cara. Preciso ver uma coisa aqui importante. Vem pra cá. Nossa, ainda tá. Nossa, ainda ela nem desceu o bagulho, mano. Você é louco. O gato tá aqui? Tá aqui. Eu vou pegar e dar pro gato. Não. Como não, mano? Como não, mano? Ah, será que. Peraí. Não, peraí, calma. É uma cagadinha que eu fiz, mano. Puta, o bagulho tá muito. Nossa, não acredito, cara. Não, calma, calma, calma. Volta. O que ele tem aqui? Tá, ok. Eu preciso. Cara, deixa eu lembrar. Ah, precisa liberar o bagulho, mano. Porque eu preciso secar o rato. Não, mas. Não, mas peraí, ele pegou a blusa já? Deixa eu ver se ele pegou a blusa. Cara, eu não acredito que eu não vou conseguir terminar isso nesse vídeo, mano. Eu não acredito. Puta que pariu. Ah, não, cara, não acredito nisso, puta merda, ele nem pegou a blusa aqui, nossa, eu não acredito, mano, eu não acredito. Porra! Nossa, ainda falta muita coisa pra fazer. Olha, eu nem peguei a moeda ainda. Nossa, mano, eu nem peguei a porra da moeda ainda, rapaz. Você é louco! Nossa, eu tô fudido. Tô fudido. Peguei a dentadura, né? Ah, a dentadura eu peguei? Ela precisa secar a porra do hamster. Na. Cara, eu não acredito! Vamos lá, vai. Vamos ver o que tem aqui em cima que eu não lembro. Aqui, o que é aqui mesmo? Tá, aqui eu já abri. Tá, aqui eu já peguei tudo. Aqui. Chuckle, chuckle. Tá, ok. Já ganhou. Ah, falta de. Falta dentadura? Ué?
Ué? Tô ficando louco, mano. Acho que eu tô ficando louco, cara. Deixa eu só ver uma coisa aqui e volta. Eu já peguei a caneta. Ele já tá com a dentadura. Eles já pularam. Tá, então calma aí, vamos devagar. Eu preciso fazer o quê? Eu preciso ir pro Bernard. Não, sai, vem. Sai. Eu preciso vir pra cá. Dá a chave pro maluquinho. Vai. Pegar a chave, dá pra ele. Here, perhaps these. Where? Hey, thank you. Vai. What sort of person would carry around this many keys? Eu peguei a. Ah, isso, tá, beleza. Entrou. Muito bem, agora eu pego isso aqui e pá. Muito bem. O que tem aqui mesmo? Deixa eu lembrar. O velho, tá. Não, mas o velho não me interessa. Eu preciso. Deixa eu lembrar o que eu preciso fazer. Eu preciso subir, eu preciso tirar o gordão, eu preciso pegar. É isso mesmo. Isso mesmo. Entra aqui. Aí eu vou pegar isso daqui. Pega a moeda, coloca aqui. Aí o gordão cai. Ew, it's soaking wet. Muito bom. Aí, como é que é? Eu tenho que colocar na máquina e ela pega. Isso, é. Isso, deixa eu lembrar onde está a máquina. A máquina está aqui. Porra, eu não imaginei que tinha que fazer tanta coisa, mano. É, deve ser uns 70% de save, mais ou menos. Entra aqui. Ah, não, mas eu não tenho moeda. Não, calma. Calma, não tenho moeda. Volta. Muita calma nessa hora. É, eu vou subir. Não, vem pra cá. Se eu entrar lá, não é pra entrar lá, não. Sobe. Você vai pegar o bagulho aqui e vai colocar pá. Muito bem, vamos lá. Isso, pegou tudo, perfeito. Desceu, entrou. Falta um troféuzinho, hein, galera, pra platina. É o último, hein? É o último. O que eu vou fazer? Eu vou pegar a blusa, colocar aqui. E vou... Não, oh, calma. Pegar a moeda e botar aqui. Ô, cacete. Pega a moeda... Whew.
bem, agora eu vou pra Laverne e ela vai pegar o bagulho. Entrou aqui. Não, não é aí, não é aí. Ou é aí? Ah, é aqui, tá certo. Pegou. Eu vou pegar isso aqui e botar no rato. Isso. Muito bem. Eu acho que agora não falta mais nada, hein? Eu acho. Vamos ver. Atenção, é hora da verdade, hein? Foi esse troféu que eu esqueci. Eu pego o rato, mostro pro gato. Não. Ué? Ah, não, cara. Não, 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 não. Por favor, não. Não. Ah, puta que pariu. Eu já sei o que tem que fazer. É você, gordão. Vamos lá. Puta merda, agora eu lembrei. É aqui? Não, não é aqui. Sai. Subiu. É isso mesmo. Você vai... Where am I gonna put it? Não, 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 não. Não, calma. Não, é usar com a cama dele. Isso. Sounds like the... Muito bem. Agora você vai... Isso, agora vem pegar a porra do mouse, vai. Perfeito. Agora você vai passar isso pra ela. Ela vai pegar isso e dar pro gato. Well, what do we have here? Looks like a prosthetic rodent. Muito bem. Another specimen. E para finalizar, o troféu é... This doesn't seem like the best place to start a panic. Ué? Ué? Caralho! I don't think I can open it. This doesn't seem like the best place to start a panic. Ué? I think this doesn't seem like the best place to start a panic. Não, cara. Eu tô com um gato aqui, eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que... Ooh, a skunk, how frightening. Mano. Maybe later. O que eu faço aqui, pelo amor de Deus? Porra! Não é possível, mano. Não é possível. Caralho, só falta uma porra de um troféu, mano. Laverne thinks about eating the... Então, ela tem que tentar comer o gato, caralho. Será que é no micro-ondas? Não. Eu vou... Só se tem que botar ele no micro-ondas, eu não lembro. Tem
tentar botar ele no micro-ondas. This doesn't seem like the best place to start a panic. Cara, que loucura é essa, moleque? Skunk, how frightening. This doesn't seem like the best place to start a panic. Ela tem que tentar comer o gato, mano. Mas como, cara? This doesn't seem like the best. I don't want to plug that in. Meu Deus do céu, moleque. Bom, pessoal, porra, fiquei bem chateado agora, ó. Nossa, eu vou terminar esse vídeo. O próximo eu vou mostrar só o último troféuzinho, que ela tem que tentar comer o gato. Ela tem que tentar comer essa porra desse gato, mas eu não sei como. Skunk, how frightened. Ah, pera. Só pode ser isso. He's not even cooked. Ah, não acredito. Aí está a platina OCD. Puta merda, eu não acredito, cara. Nossa, ela tinha que tentar comer, lógico, com um garfinho. Caralho, não acredito. Que maravilha. Pessoal, então tá aí. Vou terminar esse vídeo que já passou bastante. Obrigado por ter assistido o vídeo. Se gostou, não esquece de curtir, se inscrever no canal caso não tenha se inscrito ainda. Se não gostou, como sempre, críticas construtivas serão muito bem-vindas. Obrigado também por ter seguido a saga. Esse foi o último vídeo. Ainda bem que eu não vou precisar fazer outro, porque assim eu já começo uma nova saga, ok? Obrigado mais uma vez. A gente se vê no próximo. Falou!